Alô, amiguinhas! Estamos aqui. Depois de algum. Oiê! Estou com ela também. Tá eu e ela. E depois de algum tempo resolvemos fazer um outro vídeo comentando musiquinhas. Esse vai ser o Top 20 Dance, as melhores músicas de setembro de 2017. Melhores que eles dizem, né? Vamos dar a nossa opinião, o que nós achamos. Porque desde o ano passado só tá tendo músicas, variações daquela música do Justin Bieber. Aquelas. Tipo o toque do Sorry, É, e aquela aquela uma. batida. É, e uma outra lá com aqueles barulhinhos. Bom, vamos lá ver como é que tá essa parada aí. Vamos lá, vamos começar. Valendo! Electronic music. Olha lá. É a mesma batida. Tá com um pouco. É. Esse aí pelo menos conseguiu ter uma identidadezinha. Ah, pronto, é isso aí que eu digo. E esse no fundo. É a mesma coisa. Tá. Cópia. Mais uma. Só que no ritmo diferente. É, mas você tem que ser. Tive. Ah, ó. Não, essa não. Não, mas pelo menos eles colocaram um sax, deram uma. Incremental. É, Steve Aoki e Bad Royale. Nossa! Nossa, fizeram a música do Bryan Adams, aquela Heaven. Que cocô, velho! Eu gosto dessa música original. É, essa é diferenciada, mas. Zeca, into the beat, into the. Olha lá. Essa batida. Cara, é igual, mano. Parece a mesma música. Vintage Culture, Felguk e Ledib. Ô, Felguk é brasileiro, eu conheço. Tem uma música da hora. Legalzinho. Crack and smack. Crack and. Uma dupla sertaneja. É a dupla sertaneja lá da. Não deve ser da. Deve ser dos Estados Unidos, não. Crack Crack and and smack. smack. Featuring Ivo Scorched. Nossa, minha pronúncia. Nem sei se é assim. Vamos ver. Um housezinho de leves. Trottle Trottle Baddest Behavior. Não conheço. Ah, é aquelas. Behavior é mais Psy, né? Isso é mais pra ter isso. Opa, peraí, vamos ver. Will Sparks featuring Gloria King. Take me. Nossa, que toque louco! Uau! E é o clipe? Porra, essa eu vou baixar, hein? Essa. Curti. Vou até voltar um pouquinho aqui, peraí. Escutar com mais atenção, sem falar. Porra, curti essa, hein? E. Number 9, Félix Cartão, Get What You Give. Félix Cartão, Get What You Have. Nossa, isso é uma versão de uma música de uns caras chamado New Radicals, lá dos anos 90, cara. Não conheço. É aquelas bandas que sabe, só tem uma música que tipo, faz é sucesso. One Hit Wonders. Que o pessoal chama, é só uma música que faz sucesso, foi esse. Só que esse cara ele abandonou o showbiz, virou produtor, que ele não aguentava a fama, não aguentou a fama, não. Achava, não gostava da fama. E agora vamos para o number 8, Bob Sinclair e o Akon, Till the Sun Rise Up. Esse Bob Sinclair tinha uma música legal que se chamava Rise Up, nos anos 2000 mais ou menos. Vamos ver se presta. Não sei se eu conheço. Silveira. É.
É, legalzinha. É verãozão, mano. E é diferente, né? Aquele toquezinho. Não lá, é clone de Justin Bieber. Vamos lá. Tritonal. Good Thing. Com Laurel. Não conheço. Não conheço. Mais uma. É, mais uma. Parecidos. Blaster Jacks e Tom Swan, All I Ever Wanted. Esse Blaster Jack costuma ter umas músicas legais. E essa parece legal, que é uma delas. Gostei. Robin Shoes e Hugo, I believe I'm Fine. O Robin Shoes tem umas músicas legais. Aquela Sugar lá também é. Não, clone de Justin Bieber. Martin Garrix, Pizza. Hey. Diferente, né? Em terceiro lugar, Burak Yeter e Ryan Reback. Nossa, Go 2.0. Vamos ver. Mais uma rap. Mairi, papapá. Para. É. Legalzinho. Alan Walker, The Spectre. É música felizona. E aqui terminamos as 20 melhores eletrônicas de 2017. Setembro de 2017. É, de setembro, é. Cara, o que você achou? Eu achei que tem muitas cópias do Justin Bieber. E geralmente os outros meses não foge do estilo. Não tá assim desde o ano passado. É. Desde o ano passado tá assim. Só essas musiquinhas, esses toquinhos, esse pim, cara, isso é irritante já. Tá irritante. É, você não sabe, às vezes você escuta uma música, depois você vai ouvir outra, é a mesma coisa. Parece a mesma música, nem dá vontade de ouvir mais. É. Ah, dessas aí eu gostei de umas três aí. A do Will Spark lá, que é um clipe tipo de desenho, achei muito louca. A do Akon eu achei legal e a do Blaster Jacks. Só essas três. Tem uma ou outra também que é legalzinha, mas a grande maioria é o mesmo estilozinho. Não foge do padrão. É o mesmo estilozinho, mesma batida. Eu nem sei se ele foi o primeiro que fez essa música nesse estilo. Eu sei que tá com muito sucesso. Mas foi o primeiro no ano passado, ano retrasado, né? Eu não lembro. Foi em 2015, eu acho. Que lançou aquela. Que começou com essa. Que lançou aquela Sorry lá. Eu acho que foi desde aquela Sorry. Não sei se alguém antes dele tinha feito música nesses. Esse estilozinho assim. Mas assim, depois dele foi que. É, o primeiro que eu lembro foi o Justin Bieber. E o resto dele, depois que. Até agora tá desse jeito, cara. Tá sofrível. Depois eu quero ver se eu fazer um. A gente podia fazer um de rock. É. De pop rock. Vamos ver, vamos procurar e vamos comentar. Beleza, galera? Então esse foi o Comentando Creeps, os 20 melhores de setembro de 2017. E se inscreva no canal, aperte aí no gostei. E. Fique com Deus. Escrevam pra gente colocar mais vídeos. É, e fiquem com Deus e tchau! Tchau!